Eu acho assim, ó, vamos começar a tentar listar o que a gente tem. A gente tem tanta coisa que meu pessoal fica me cobrando que eu fico esquecendo as coisas, né? Eu não deveria, mas tem tanta coisa. Assim, de novo, nós estamos com a célula automatizada aqui, né? Lembrar que a gente lançou esse produto há um tempo atrás, ele está aqui, ele é o primeiro caminhão leve, no segmento de leve, com o câmbio automatizado, né? Ele está aqui. A gente tem o Atego, finalmente, o 30-30, com a distância entre eixo correta, com 6,30 m, que era uma demanda também dos nossos clientes. Dentro das estradas falam, a Mercedes-Benz ouve. A gente está meio surdo nesse negócio do 30-30, agora a gente corrigiu nossa posição. A gente tem um 27-30 com uma betoneira que é também disruptiva, assim, porque quando me mostraram, eu falei, gente, betoneira com subchassi de alumínio, né? Que é um implemento que gira, que tem uma torção, mas é a betoneira mais leve que está dentro aqui da Fenatran. É um balão de inox de 8 metros cúbicos, é um conjunto bem leve para trabalhar dentro da lei, para resolver esse problema de peso de balança para betoneira, então também é interessante. A gente tem o 3344, né, que é o nosso campeão de vendas no off-road, está aqui também. A gente tem lá fora no Experience, na Fenatran Experience, os novos Actros, e tem o Gruner, que é o nosso caminhão com a direção autônoma. A gente tem o motorista não precisa se preocupar. Você ainda, para a Mercedes-Benz, é uma peça vital dentro do ecossistema de transporte. Só que o que a gente quer fazer é tirar o estresse para algumas situações onde elas são repetitivas, você tem que manter o caminhão na linha ali, a hora que está do lado da colheideira de cana. Então o caminhão faz isso sozinho para você, você vai estar lá para quê? Para acelerar e frear e assistir o caminhão fazer o resto para te ajudar a ganhar mais produtividade, né? Então o Gruner está lá, todo mundo que está andando está tendo a experiência de fazer o circuito inteiro sem colocar a mão no volante, né? O caminhão faz o circuito sozinho. Essa é uma super novidade também.